Olha esta areia, gente. Fininha, fininha, bem clarinha. Muitos e muitos dias sem chuva. E aí ela seca bem, fica bem fofinha e bem clarinha. Mais um dia com esse maravilhoso céu e sol. Olha, 7h10 da manhã, quarta-feira, dia 8. Se você ainda não regularizou seu título de eleitor, aproveite. Parece que deu problema no sistema ontem. Eles deram mais um dia, né, amanhã. Não sei se é só para quem foi ontem. Então, regularizar seu título de eleitor aí. Muito bom. Olha só a imensidão disso, gente. Maré baixa. Muito baixa, olha isso. E aí a areia fica, ó, faixa de areia extensa, né? É uma maratona para você chegar até a água. Coisa linda, né? Olha isso. Dois minutos para chegar aqui, ó. Vamos ver até chegar a água. Quanto tempo? Dois minutos e 50 para chegar até perto da água, gente. Tão extensa que tá a faixa de areia. Muito bom. Tá vindo um vento quente lá do leste. Olha isso, que coisa linda. Já deu like aí? Bora curtir essa praia grande maravilhosa. Olha aí, olha, ó. Muito bom. Muito bom dia. Semana das mamães aí, né? Que beleza. Essa região aqui é onde tem a prefeitura, tá? Terminal rodoviário, fórum. Meu escritório, dá pra ver daqui, ó, o prédio do meu escritório ali, ó. Cadê? Aqui, ó. Atrás desse laranjinho aqui, ó, é o meu escritório. Tem um apartamento pra vender esse prédio aqui, ó. Tem no último andar de 2 dormitórios, 640 mil. Tem aqui mais baixo por 660. E tem nessa torre aqui de 3 dormitórios por 880 mil reais. Ok? Lazer impressionante, maravilhoso. Condomínio mais procurado da Praia Grande aí. Certo? Muito bom. Bora curtir, compartilhar. Se você é novo no canal, inscreva-se. Temos muita coisa boa no nosso canal aqui. Sempre de manhã temos o vídeo nosso de cada dia, que é esse vídeo que eu gravo aqui para começar o dia, mostrar como é que tá o clima, o tempo. E para te dar um bom dia, um ótimo dia. Certo? À noite fazemos uma live bem bacana, interativa também. E sempre que temos novidades, vídeos novos, a gente vai produzindo conteúdos aí de muita informação e dicas para vocês
aqui da cidade da Praia Grande. O canal tem muito conteúdo bom, riquíssimo aí, de informação que vai te ajudar a conhecer bastante da cidade de Praia Grande, aprender muitas coisas, aproveitar melhor a nossa cidade, tudo que ela tem de bom, certo? E agora eu vou fazer aquele silêncio para vocês ouvirem o som, só o som do mar, o som de Deus ali. Sim, tô andando de ré, tá? Muito bom. Olha que imagem bonita, né? Esses prédios aí dão um charme, né? Ficou legal, né? Certo, pessoal, é isso aí. Tenha um ótimo dia, bora curtir, compartilhar. Praia Grande maravilhosa. Venham para Praia Grande, invista em Praia Grande. Sou corretor de imóveis, tá? Então, precisar de imóvel na Praia Grande, conte comigo aí. Se quiser vender o seu imóvel também, trocar, conte conosco. Valeu!